Oi, gente, tudo bem? Tô aqui, meninas, na fabricação de umas decorações. Gente, olha que lindo que eu fiz. Primeira vez, né, que eu tô cortando assim, olha. Porque eu corto reto, né? Mas assim eu nunca tinha cortado, não, olha. Aí eu fiz uma árvore, ela não ficou tão perfeita, porque aqui, ó. Aí eu cortei um pedacinho do coisa aqui, mas tá bom, ó. Tá vendo? A árvore, olha, ficou linda. Aí agora aqui eu cortei o pezinho, né, dela, que eu vou colocar aqui. E aqui a basezinha, ó, que eu fiz para poder. Eu queria fazer redonda, mas eu não consigo. Aí eu aproveitei esse aqui que sobrou, mas vai ficar bonitinho também. Olha que linda! Aí fiz essa casinha. Ainda falta colar as partes, né? Fiz o telhadinho, porque a princípio eu ia fazer só assim, ó. Só assim, tá vendo? Mas aí eu resolvi colocar um telhado. Aí eu coloquei, cortei e fiz essa grande aqui. Olha, gente, que linda! Na madeira pinos. Aí agora o que que eu vou fazer? Eu vou lixar, que eu tenho essa lixa aqui, velhinha, mas tá dando pra lixar. E colar, né? Colar isso aqui com a cola de madeira, tá? E é isso. E aí vamos colocar lá na. Vou colocar lá na cozinha. Né? Que no vídeo anterior eu tinha falado com vocês que eu ia fazer umas decorações, que tava esperando pro meu marido cortar. Aí meu marido cortou essas casinhas para mim, porque eu fiquei com medo de cortar errado. Aí hoje eu decidi que eu ia fazer uma árvore, gente, ó. Aí eu fiz um molde. Fiz um molde assim de papel. Cadê ele? Tava por aqui. Olha aí, ó, eu fiz esse molde aqui. Tá vendo? O molde ficou certinho, gente. Mas na hora que eu fui passar, aqui, ó, tirou um pedacinho, tá vendo? Porque essa tique-tique, ela é muito pesada. Tem que ter experiência mesmo. Mas aí ficou bom. Aí agora eu vou. Olha só, esse aqui era pedaço de madeira que tava lá embaixo, que ia pro lixo. Tá até mofadinho, tá vendo? Tem uns mofinhos que eu vou lixar. E aí eu fui e aproveitei, gente. E olha como que ficou. Ótima. Aí agora eu vou lixar, colar e colocar lá junto com vocês, tá bom? Então já te convido que fique comigo aí até o final desse vídeo e bora lá pro vídeo.
Já lixei tudo. Aí agora eu vou... Lixei mais ou menos aqui, porque... Tá bom, eu quero ela é rústica mesmo, né? Então agora eu vou colar, tá? E vamos ver como que vai ficar. Bora lá colar isso aqui, ó. Opa. Olha. Vai ficar lindo demais. Então bora, vamos que vamos aqui, né? Eu já volto com vocês, ó, que lindo. Já colei, coloquei aqui dentro. E aqui nessas aqui eu passei uma fita pra firmar, né? Pra até a cola secar. Ó, essa aqui já secou, ó. Vendo? Como que ficou lindo, olha. Como que vai ficar lindo aqui. Minhas casinhas. Aí agora eu tô esperando a árvore secar. Passei a cola aqui. Aí eu tô esperando a árvore secar, né? Então, ó, as casinhas. Eu lixei, mas não quis sair muito mofinho, não, gente. Mas até bom que dá um ar, assim, né, de rústico nela, tá? Talvez eu tava pensando em pintar aqui de branco e deixar só o telhadinho na cor de madeira. Mas hoje não, por enquanto eu vou deixar assim. Mas essa árvore ficou linda, olha, gente. E ela tá grande, ela tá uns 25, 30 centímetros. É porque aí parece que tá pequena. Olha que linda. Aí depois eu vou colocar aqui e finalizar aqui com vocês, tá bom? E eu ao mesmo tempo fazendo aqui um almoço, olha, gente. Fazendo um macarrãozinho aqui, que me deu vontade de comer um macarrão ensopado. Aí eu coloquei batata, ó, delícia. Tá, deu vontade, viu? E coloquei abóbora. Já tá derretendo também a abóbora. Ó. Tá lá no fundo, não dá pra ver não. Mas aí vou colocar uma cebolinha. Ó, delícia. Aí eu vou colocar uma cebolinha verde aqui. E fiz um arroz, feijão. E vou fazer um bife. Pronto. Acho que só isso. Prontinho, já coloquei, olha que delícia, uma cebolinha verde com coentro. Vai ficar bom demais isso aqui, viu? Olha que delícia, olha. Amo macarrão, gente, olha. Sou apaixonadinha com macarrão. Aí deixa eu finalizar aqui. Vou finalizar aqui, né? Depois eu volto com vocês mostrando aqui minhas casinhas já bem bonitinha decorando aqui minha cozinha. E olha só, gente, finalizei aqui e ficou muito bom, ó. Aqui eu deixei as casinhas, olha como ficou bonitas. Aí coloquei a velinha aqui. Aí nessa aqui eu coloquei uma base pra poder ficar, que ela não tava querendo ficar em pé, não. Aí agora ficou ótima. Ó, como ficou bom. Aí aqui eu acendi a luzinha daquela ali. Aqui embaixo eu deixei a árvore. Ó, porque ela é bem alta, então ela não cabe aqui nesse espaço, ó. Aí deixei ela aqui embaixo. E achei que ficou linda, ó, gente. Que linda minha árvore. Adorei. E ficou assim, bem bonito. Aí depois vou ver se eu deixo elas nessa cor ou se eu pinto de branquinho e deixo só o teto na madeira. Olha essa aqui como é, ficou bonitinha. Aí tem as cordinhas aqui, por quê? Porque era madeira que ia pro lixo, né, gente? Então, não era pra usar, mas aí como eu peguei, aí depois eu vou pegar uma serragem e vou passar aqui com cola, fica perfeito. Mas como eu queria terminar logo aqui, né? Pra mostrar pra vocês, ó, como ficou lindo. Olha. Adorei, viu, minhas casinhas. Achei que ficou, olha. Achei que ficou uma decoração bem bonita. E, né, reaproveitando madeira que ia pro lixo, gente, ó. Tá vendo? Ó, que lindo. E é isso.
Então, vou me despedir de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Espero ter inspirado aí, né? Alguém pegar um restinho de madeira e fazer também umas casinhas, que fica bem lindo na decoração. Aí, as casinhas eu vou usar sempre aqui. Só a árvorezinha, né? Quando acabar o Natal, eu vou guardar. Mas ficou muito lindo, viu? Olha que lindo. Então, é isso, gente. Espero que tenham gostado. Então, vou ficando por aqui. Beijo para todos vocês e até o próximo vídeo.